Resident Evil 2, aqui no canal P Overpower, pessoal. Sejam todos bem-vindos aqui no canal. Se você estiver chegando aqui agora, já deixa seu joinha no vídeo e deixe seu comentário aqui embaixo do vídeo. Sejam bem-vindos aqui no canal P Overpower. Ah, vamos nós. Bom, até agora tá tranquilo. Vamos ver o mapa aqui. Bom, beleza. A chave. Que isso aqui? Vamos ver o que tem dentro do baú, né? Vamos ver o que tem dentro do baú. Não tem nada. Então a máquina de escrever aqui. Fechado ali também, tá fechado. Bom, é, o jeito é verificar o que tem aqui, né? Vamos ver. É, que paisagem bonita. O chão tá todo pintado ali, ó. Ok. Ó, os caras fizeram uma festa aqui, ó. Certo. Que isso. Coisa me diz que isso não vai. Ei, caramba. É, cara, que eu consigo, rapaz. Bom, sala de vigia. Eu não vou nem olhar aqui. Deixa pra próxima. Ô, meu amigo, não comeu legumes, não? Ah, agora sim. Bom, tem duas alternativas. Esse caminho aqui, que não parece um caminho muito agradável. E tem esse outro caminho aqui, que com certeza me espera alguma coisa. É, realmente tem uma porta ali. Vamos ver. É isso mesmo. Mas o certo é a gente ir no caminho mais bonito. Caramba! Rapaz! Abre logo. Abre essa. Ó, boca suja. Sim, quem tá me chamando aí? Calma, meu amigo, vou te puxar. Cara, eu acho que tem alguém te puxando do outro lado, cara. É, realmente, puxaram e levaram metade de você. Acorda aí, meu amigo. Você tá bem? Levanta aí. O cara desmaiou, deixou a carteira dele. Vou levar embora.
Ai, Cacilda! Ai, sai fora, cara! Sai, cara! Sai daqui, meu irmão! Ô, garoto! Ó, dorme! Bem dormido, bem dormido! Bem dormido, dormiu! Bem dormido! Bem dormido! É, esse aqui já era. Não, brincadeira, mano. O cara vem aqui e me agarra. Tá me estranhando, meu irmão. Bom, vamos embora, né? Fechado. Caramba, cara. E agora? Oh, beleza. A festa é hoje. Tô todo fechado esse negócio. Nossa, sai, vamos cair fora daqui, cara. Que merda é essa, velho? Ei, caramba, uma... Que linda! Eita, já era, fi. Ah, assim não vale, cara. Sai daqui. Me larga. Larga, sai daqui. Ô, gordão, sai daqui, mano. Tá com fome. Ai, sai fora, sai fora. Sai. Sai, sai. Sai fora, cara. Já era. E já foi. Bom, eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Falou, pessoal. Não esqueça de deixar seu joinha aí pra fortalecer. Fui.